É show, caralho! Renan trabalha no Itaú. Aproveitar de vocês na próxima. Quem que tá com os auspiciando? Na próxima vai de língua. Aqui, ó. Depoimento. Quem foi a melhor? Todas. Todas. Não pode comparar, né? Não. Morra de inveja, não pode. Morra de inveja. Não. A marca do beijo é dele. Nada a ver com isso. O cara se achou a Hebe ali. 40, né? Tá rolando uma negociação. Carlos é o loiro, né? Ei, tô bem no game.
Ligador, Aí, ó, ligador dos depois do ligador, tem o ligador e tem o beijador ali. Ó o beijador. Já viu aqui que tá beijando. É a cara daquele filho da puta. Dá um tchauzinho, Marley. Ah, Marley. Ah, Marley. Beleza, rapaziada?